E aí, galera, sejam bem-vindos. Eu enfrentei o mate, eu tô dublando esse vídeo, tá? Vou mostrar aí as coisas, ó. Tô com 700 de vida, mais 140 e mais 400 de mana. Eu estou voando sem coisa lá. Com um negócio, 60 de dano de espada e 62 de dano de magia. Aí tá mostrando as características. Eu coloquei em câmera lenta só pra mostrar as características aí pra vocês. Eu enfrentei ele e consegui matar ele, tá? Como o vídeo vai ficar meio longo, então eu vou encurtar ele, né, no caso, colocando em câmera lenta. Câmera não, câmera ao contrário, uma câmera mais rápida, pra vocês verem o jeito que eu enfrentei ele, tá? Então vocês reparem bem que eu tô usando 83 corações de dragão, eu tô com ali o coisa de recuperar a vida, e vocês viram a quantia de vida que eu tenho, mais de 800. E eu tô usando ali um negócio especial ali, ó, Angel Wings, e o... E um anel de dragão. Aquele anel de dragão vai dar mais vida para vocês. Recomendo vocês terem um anel meio precioso, que ele vai dar muito mais vida. Para vocês enfrentar eles, vocês vão precisar da mesma quantidade de vida que eu tenho, porque ele é muito forte, um ataque dele é muito forte. Então eu tenho bastante vida para sobreviver a um ataque dele. E eu recupero vida depois. E ataco ele de volta. Então essa é a estratégia, tá, galera? Vocês têm bastante vida. Por volta mais de 800 de vida usando um anel. O anel de dragão e o meu precioso dão bastante vida. Recomendo vocês usarem principalmente eles. Eu estou usando uma outra coisa especial que mostrei ali, que é aquela asa do Goblin Anjo. Por isso que eu estou voando sem usar mana. Então, espero que vocês gostem aí. Falou.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. Bem, eu acho muito difícil alguém ter chegado até essa parte do vídeo. Eu peguei o criador do mate, galera, porque lá na minha arena, eu vou enfrentar ele, tá? Não nesse vídeo, mas espero que vocês tenham gostado. É isso aí. Falou!